Oi gente, aqui é a Ana do canal Criativa Plantas e hoje eu vou mostrar para vocês essa maravilhosa planta. Esse filodendro é conhecido como Filodendro Brasil, em referência ao amarelo da bandeira brasileira. É uma planta herbácea e tropical. Essa bela planta é ideal para plantar em vasos ou cestas pendentes, adornando interiores bem iluminados. Também pode ser plantado em canteiros, fazendo às vezes de borração de meia sombra, pois ele se espalha facilmente, e pode também ser plantado em árvores, porque é uma trepadeira, tá bom? Deve ser cultivado sob meia sombra ou luz difusa, em solo fértil, enriquecido com matéria orgânica e irrigado frequentemente.